Porra. Ah, vocês vão pro Raikou Park, tá? Não. Não tem por que vocês virar em mim, seus filhos da mãe. Tem gente muito mais forte aí. Ah, não. Vai, sai fora. Sai fora. Sai fora. Ah, não. Não, não. Marcação isso, hein, cara. Tem um monte de gente mais forte do que isso. Tá? Mas não tá sem conteúdo? Não, cara, isso é bom, cara. Isso é bom, mas sim, o jogo tá sem conteúdo, cara. Uma briga dessa por dia, me desculpa, mas não sustenta não, velho. Que bom que tá tendo, tá? Que bom que tá tendo esse tipo de na moral mesmo, cara. Que bom, velho. Cara, se tivesse isso aqui 3 vezes no dia, já era muito bom, cara. Uma vez no dia, e dia sim, dia não, em ano bissexto, é foda, velho. Os caras tá rodando igual um Beyblade, mano. Cara, esse... Ó. Porra, que legal, mano. Os caras rodando junto, mano. Da hora, velho. Olha que legal, velho. Os caras tá rodando bonito de ver, velho. Papo reto mesmo, da hora mesmo, sem zoeira, é muito foda, velho. Eu vi o time do Nightcross é maneiro, pô. Só o X1 que feio. Da hora, nato sincronizado esse cara, velho. Cara, o jogo PVP desse jogo massivo é da hora, mano. Papo reto, as caos, bagulho é massa, mano. Tá rolando um boss aqui. Tá tendo um boss aqui e tá tendo. A Shutdown Infinite tá jogando junto, tentando entrar e a gente tá defendendo. Porque aqui o mapa é aberto, tá ligado? Cara, acho que é o PVP mais massa que nós jogamos na Discord até hoje, mano. Sem zoeira, tá ligado? Eles estão entrando pulando. Mais gente na porta, tem que fechar a porta. DJ morreu na porta, tá? Cara, se tiver um PVPzinho assim todo dia, da hora, tá? Cara, se todo dia tiver um PVP desse, é muito da hora, tá? Papo reto. Se todo dia tiver um PVPzinho assim... Cara, ó, de verdade, mano, não é nem... Eu acho que esse aqui é o melhor PVP que teve nesse servidor até hoje, cara. Nightcrawler é ruim? Eu nunca falei que Nightcrawler é ruim, cara. De verdade, eu nunca falei. Eu falei que tem muito problema. E tem mesmo. Cara, da hora, tá? Não, vai chegar conteúdo, cara. Mas assim,
Eu nem tô com pressa, sinceramente, eu nem tô com pressa de conteúdo, cara. Mas, mano, tem muita gente descontente que quer vir pra cá ou quer sair daqui pra outro lugar. Tem que ter essa possibilidade, tá ligado? Hello! Hello, hello! E aí? Ué! Ué! Não vai subir? Não vai subir? Ah, fodeu! Não! Que mentira! O tornado não subiu eu! Ah, não! Que troll, velho! Que troll, cara! Ai, trollou, mano! Vocês tomar dano? Porra, velho! Eu ia zoar! Ei, galera! Falou, valeu! Porra, velho! Fiquei fudido, mano! No final, sabe o que vai acontecer no final? Todo mundo vai voar em cima do boss, todo mundo vai meter a mão nesse boss, quem catar, catou. Por exemplo, o jogo tem mais conteúdo? Não, mano, tá disputado mesmo, na real. É que assim, se a gente começa a fazer o boss, os caras vão vir nas torres. Aí nós sobe nas torres, aí os caras invadem, tá ligado? Eles estão com muita gente. Por que que não tem um MMO bom de Naruto, cara? Onde cada um ia ser um ninja, que ninguém sabe nada. Aí você ia ter que aprender técnicas, skills e montar tua build, tua árvore de talentos com o que você quiser. Sabe, você escolhe, tipo assim, a sua facção, sua casa. Já tem? Não, não, mas tem o Naruto Online, mas é diferente. Tô pensando, tipo assim, tipo assim, ó, tipo Mira, Night Crows, World of Warcraft, saca? Meu sonho. Imagina que legal, todo mundo ninja, só tacando kunai. Aí você vai matar bicho, você vai fazer missão, você vai catar livro, aí você vai ficando aprendendo. Ia ser muito da hora, velho. Papo reto aqui. Ela já trocou pro nosso símbolo, as guidas. Eles trocaram pro nosso símbolo, tá ligado? Olha. Acabou! Que beleza! A gente catou o bagulho de fazer item. Mostra o sono dropou no servidor. Cara, dropou item T2, lágrima. O bagulho que é mais importante é o item de craftar arma T2. Arma, equipamento. Aí foi o nosso time que catou. Mas eles cataram algumas coisas também. Acho que eles cataram equipamento e lágrima. Aquele bolo de gente que vocês viram juntando no boss não era da gente. É que eles trocam a bandeirinha. E a bandeirinha é igual, tá ligado? Foi legal o PVP, cara. Na moral, velho. Acho que foi o PVP mais legal de Nightcross que nós tiramos até hoje, cara. Papo reto mesmo. Muito bom. Realmente, esse PVP aí, se tivesse todo dia um PVPzinho assim, ia ser legal. O problema é que esse PVP amanhã já vai ser 3 da manhã. Depois 4, 5, e vai indo, tá ligado? É hora mesmo pra live, né? Mas da hora. Esse tipo de PVP, esse tipo de conteúdo é o que move o jogo e eu acho que faz a galera, pô, pegar o gosto pelo jogo. Deu até vontade de dar uma caixadinha. Ainda bem que passou. Foco no sítio. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.